passar pelas bilheterias, 255 mil dólares. O que quer dizer em cruzeiros, 566 milhões de cruzeiros. Para Santos e Benfica, domingo último, na ilha de Randall, em Nova York. Aí vai o Santos ao ataque, Lima. Edu, boa carga. Que bola, bola. Viram, Pelé? Aí está um senhor chamado José Eli de Miranda. Pelé. De raspão, cortou Raul. Boa bola. Abrindo agora para Cazem. Soltando imediatamente para Graça. Graça é a nova conquista, a última conquista do Benfica. Viram? Com o número 7, as costas, Coruna. Na esquerda, Simões. Bonita, bonita. E o Berdan. Rebote, Cruz. Mengaldo cortou, abriu, apareceu ainda a Graça, mas Mengaldo levou. Toninho, o peito de aço da Vila. Santos 4, Benfica 0, um placar sensação. Para o mundo inteiro, principalmente num jogo realizado tão logo após a Copa Jules Rimet. Aí está o maestro Zico. Boa. De longe, Menga, tranquilo, Costa Pereira. O melhor, o mais gostoso vermute do mundo, vermute cinzano. Este é o famoso Torres, abriu a Simões. Eusébio, Carlos Alberto, classe categoria. Oberdan, Zito, Santos ao ataque. 0-0 para cá. Apareceu Cazem. Abriu. Mas Edu recuperou. Lima. Terceiro minuto de jogo. Zito. Ah, se você estivesse assim em forma na Copa do Mundo, hein, Zito? Este é Zé Augusto, ponteiro direito da Seleção Nacional de Portugal e absoluto do Sport Lisboa e Benfica. Boa carga. Linha de fundo bola. Rede Excelsior de televisão. Canal 9 TV Excelsior de São Paulo. Canal 2 Excelsior Rio de Janeiro. Canal 12 Gaúcha Porto Alegre. Canal 2 Jornal do Comércio do Recife. Canal 12 Paranaense de Curitiba. Gilmar. Cortando bem. Cruz. Pelevinha para o rebote, mas Benfica com a bola. Torres, Simões. Boa bola, Cazem, deixando imediatamente o seu companheiro Zé Augusto. Este para Cruz, vai com o ponteiro direito. Percebam, Lima, lateral para a equipe portuguesa. O 9 também está em Nova York, viram? Pegador de bola ali, homenageia o canal 9. Este é o Zé. Linda carga pelo flanco direito. Aí vai o garoto Edu. Santos ao ataque. Apresentamos com muita satisfação, com muito carinho ao público brasileiro, este trabalho realizado em Nova York. Uma exclusividade da Rede Excelsior de Televisão para Cinzano. O melhor, o mais gostoso vermute do mundo. Simões tentou pela esquerda. Linha de fundo bola. Rubens Petty, as equipes formaram o Santos com Gilmar, Carlos Alberto, Verdão, Orlando e Lima, Zito e Mengálvio, Dorval, Toninho, Pelé e Edu. O Arca Suíço, 5 minutos da primeira etapa. Contra-ataque, aí aparece Orlando. Gilmar. Lima. Percebam o compacto da defesa santista. Pelé. Que bola, bola. Vai, Toninho. Isto. Eu perdi. Costa Pereira. O notável e gentleman goalkeeper português. Pelé. Vocês viram que parada de bola. Toninho, vai lá. Já estava em cima, Raul.
O Benfica jogando com Costa Pereira, Cadem, Raul, Jacinto e Cruz, Graça e Coluna. José Augusto, Torres, Eusébio e Simões. Lateral cobrada pelo Cruz. Devolvida pelo Simões. Cruz abriu. Eusébio atrasou. Coluna recolheu. Eusébio. Boa carga. Do famoso craque lusitano. Lá vai Eusébio. Linda! Mas apareceu estupendamente bem o Verdão. De qualquer maneira, viram? Já se aliviou. Dorval, percebam que aquele setor ali não tem grama. Parece que a bola sai, não? Pela linha das arquibancadas. O público presente foi de 27.750 pessoas. Recorde absoluto em Nova York. Simões para Torres. Modesto, mas utilíssimo craque do futebol português. Na seleção portuguesa no Mundial, ele foi de uma utilidade fantástica para o sistema tático técnico empregado pelo técnico senhor Otto Glória. Lima para Zico. Lá vai ele. Não sei se é inglesinha ou americanazinha nos pés. Deve ser bola inglesa. Edu. Linha de populares. Lateral para a equipe portuguesa. Um gol certo, Cinzano. Um paladar satisfeito, Cinzano. Cinzano é o melhor, o mais gostoso vermute do mundo. Este é Costa Pereira. Boa bola. Oberdano corte, Lima. Vamos lá, minha gente. Lima abriu. Toninho. Raul se antecipa e Costa Pereira. Boa. Este é Cruz. Vai se adiantando para, olha, Coluna. O mesmo meio de campo de Portugal na Copa do Mundo. Graça e Coluna. Coluna jogando com o número 7 às costas. Simões estupendo o ponteiro esquerdo português. Carlos Alberto em cima. Olha a barragem. Carlos Alberto não larga o homem. E o homem toca de ponta de bota. Mas o árbitro apontou. Corner contra o Santos. A quanto estamos, Rubens Pet? 9 minutos e 30 segundos. E do primeiro tempo. Obrigado. Corner curto. Eusébio. Aparecendo bem Mengaldi. Pelé. Falta praticada pelo Jacinto sobre Pelé. Cobrada a infração. Flanco direito, cortou bem Cruz. Progressão. Canta a jogada. Que bola, bola para Simões. Mas Carlos Alberto em cima. Simões, Carlos Alberto, corner. E agora? O arco aponta. Bola trançada. 10 minutos do primeiro tempo. 0-0 placar. Santos e Benfica. Glorioso Alvinegro da Vila, em Nova York, numa partida que valeu, sem dúvida alguma, por uma verdadeira revanche da presença do futebol canarinho em campos da Europa na última Copa de Guiné. Mengaldi, Zito, como ele tanteia a bola. Dorval boa, muito boa de Costa Pereira, o que não é novidade. É um dos maiores arqueiros da Europa. Zé Augusto, perdendo. Zico abriu. Aí está Mengaldi. Boa bola. Pelé. Aparecendo bem. Jacinto. Zé Augusto. Benfica o ataque. Eusébio. Lá vai a Pantera de Moçambique. Grande lance de Eusébio. Melhora a presença de Orlando. Lateral para a equipe do Benfica de Lisboa. Eusébio. Cortou de qualquer maneira o Verdun. Nova lateral. Eusébio com infração. Viram? Levantou o pé. Bandeirinha não deu.
Olha aí, coluna. Olha o arremate. Percebam bem o compacto da defesa santista. Toninho. Edu. Vai carregando, Edu. Pelo miolo. Suspendeu. Pela ponta direita, Dorval. Carlos Alberto. Bom corte de Jacinto. Mas Pelé foi lá, roubou, abriu. Olha aí. Boa, Edu, melhor do Costa Pereira. Muito boa partida, jogam Santos e Benfica. Muito boa mesmo. Benfica construindo a divisão. Pelé, que chapéu! Vocês viram? A bola foi à trave ainda e Costa Pereira no rebote mandou pela linha das populares. Leva um chapéu, matou no peito, emendou de primeira. Que coisa mais bonita. A bola passou pelas pernas do arco Pringa. Lima. Dorval vai para o lance. Graça também. Melhor para Dorval. Pelé. Toninho. Corner cobrado. Linha de fundo, bola. 0 a 0 é o placar. Santos versus Benfica em Nova York. Oberdan abriu, Lima. Toninho, que bola bola. Vai, Toninho. Isso, penetrou. Caminha. Que gol, estourou a rede. 1 a 0 Santos. 1 a 0 Santos. Santos. Aos 16 minutos. 50 segundos comemoram os alvinegros da Vila o início da espetacular jornada em Nova York. O laço de Toninho, vocês viram? Arrebentou as redes de Costa Pereira. Carlos Alberto, Pelé, quem? Pelé, dois de uma vez. Bola, Edu, lá vai o garotão. Zito, percebam que exibição de futebol da dupla de meio campo, Zito e Mengalo. Toninho, que bola bola, isso! Boa, Costa Pereira. Mas eu lhes contava que o senhor Adib Miguel Haddad, esportista paulista, corintiano, alvineiro de sete costados, estava em Nova York, chegou hoje, juntamente com este peito. E nos disse que a exibição do Santos foi algo de maravilhosa. E que o Benfica atuou estupendamente bem. E não desfazendo do esforço dos bravos jogadores do Benfica, o Santos, se ganhasse pelo dobro do placar com que ganhou, não teria sido nada demais. Porque a exibição santista, nos disse ele, principalmente na segunda etapa, foi alguma coisa de encantar. E que os jornais nova-iorquinos, um tanto quanto estranhos ao futebol, ao soccer, como eles chamam, o Football Association, não pouparam linhas para elogiar o espetáculo futebolístico e desportivo que a plateia da grande cidade norte-americana assistira na ilha de Randall. Olha aí. Edu, Santos 1. Benfica 0 é o placar em Nova York. Santos e Benfica, viram? Mengal e Dorval. Coluna na lateral esquerda, louvando bem de Dorval. Aí vai a Pantera de Moçambique. Eusébio. É um senhor craque de bola. Este é Graça. Abriu. Rede Excelsior Televisão. Boa penetração de coluna, cruzou. Olha aí. Arremate perigoso. Boa bola para Zébio. Linda ultrapassagem. Sobre o Mengalvo. Outro corte sobre o Mengalvo. Encostadinha para seu companheiro Graça. Mas cortou o Verdão. O Verdão é atirante. Zé Augusto.
Quando Graça recebeu o rebote, soltou. Aí está o ponteiro titular da seleção, Versico Quinas. Boa bola para Graça, cortou Mengal. Mengal está um negócio, viu? Se meio de campo do Santos, Pelé abriu. Muito boa a presença do Raul. Se antecipa bem, corta bem, destrói. Agora vocês se aperceberam daquele detalhe para o qual chamávamos sua preciosa atenção. A massa compacta formada pela defensiva do Santos. Os homens do Benfica vêm, mas quando chegam ali à boca de área não podem chutar. Lima suspendeu. Alinhou com um empurrão sobre o Pelé. Costa Pereira saiu muito bem. Aí vai o Coluna. Cortou Mendalvio, rebote Lusitano. E Jacinto para Graça. 1-0 Santos versus Benfica. Cruz recolhe atrasada. Suspendeu bem, cortou melhor o Bernardo. Simões. A Torres. Walter e Carlos Alberto. Mengaldi. Que toque de bola, que beleza. Vai, Pelé. Isso, craque café. Vamos lá, Toninho. Toninho em cima. Abriu. Arremate defeituoso, viu? Eu acho que eu contou esse canteiro. A bola tocada por último em Jacinto. Olha uma panorâmica da plateia presente ao estádio da ilha de Randall. É um estádio de rugby que foi adaptado para o futebol. Seu terreno, vocês estão percebendo, é horroroso. E assim mesmo é que eles mostram como são craques, tanto os benfiquistas como os praianos. Que bola, Pelé! Os senhores viram? Costa Pereira tinha ficado órfão na parada. Para a sorte dele, o Cabem estava dentro do gol. Se não, era mais um para o alvinegro da vila. Aí vai Simões. Imediatamente é Eusébio. Mengalvio em cima. Mengalvio está impressionante. Carlos Alberto combate Simões. Melhor para Simões, Gilmar. Tranquilo, Gilmar. Santos 1, Benfica 0 é o placar. Orlando tranquilo. Aliás, a equipe do Santos está impressionantemente bem. Isso para Mengaldio. Carlos Alberto. Zito. Pelé saltou. E o Arthur apontou. Cotovelada do rei. É, o rei, sim, senhor. Pretenderam destroná-lo. Mas, claro, não é possível. Boa bola. Linda penetração. Lusitana por intermédio do Eusébio. A Torres, a Eusébio, furou. Tranquilo. Edu, a Orlando. Orlando também, muita tranquilidade. Mengal. Este está impressionante. Carlos Alberto. Lima. Mata no peito, baixa na terra. Zito. Trocando bolas na meia cancha com Mengaldi. Que bola o Pelé deixou, Tony. Ele devolveu na hora, mas parecia muito bem já assim. A Simões. Carlos Alberto em cima. Vai lá, garotão. Isso. Mercadoria em casa vale mais do que na casa do vizinho, né, Carlos Alberto? Todos torcem por Cinzano. Cinzano é o melhor, o mais gostoso vermute do mundo. Arremate longo e sem qualquer resultado. Rede Excelsior de televisão. Canal 9 Excelsior de São Paulo, canal 2 Excelsior de Rio de Janeiro.
Canal 12 Gaúcha Porto Alegre, Canal 2 Jornal do Comércio do Recife, Canal 12 Paranaense de Curitiba. Santo do Ataque, Dorval Abril, Toninho, vamos lá, Toninho! Um dos maiores golfistas da Europa em todo o tempo. Terminado o primeiro tempo, Santos. Cortou Cadem. Abriu. Eusébio para Simões. Equipe portuguesa ao ataque. Carlos Alberto em cima. Simões. Carlos Alberto. Mengaudio. Exibição impressionante de Mengaudio no primeiro tempo. Vamos ver se ele repete no segundo. Toninho, trançado por dois. Que beleza, Toninho. Vamos. Que colaboração. Mas ainda recuperou o prato. Dito. Vamos lá, minha gente. Terceiro, Dorval. É mesmo para ficar jangado. Cruz. Imediatamente para Eusébio. Graça. Simões pela ponta esquerda. Boa bola. Olha o perigo. Apareceu lá o Oberdan e Gilmar esperta o braço. Aí está Gilmar dos Santos Neves. O que houve? Quarto paralisa o jogo para chamar a atenção do jogador português que reclamara. Lima. Zito. Toninho. Marcado o impedimento. Toninho, lutando com o Raul, lateral para o Benfica. Rede Excelsior de televisão, com o jogo em Nova York, Santos e Benfica. Benfica ao ataque por Cruz, muito boa bola, barragem de Carlos Alberto. Uma tarde de pleno calor em Nova York. Carlos Alberto tranquilo. Pelé. Não pode sair de três. Cruz abriu. Coluna para Eusébio. Eusébio, Zé Augusto. Boa cruzada. Olha o Simões, perigo. Mas a bola não chegou na meta. Aparece sempre quem pode. E meus amigos, neste preciso momento, continuando ao torneio de Nova York, o Santos vem de se sagrar campeão desse torneio, ao derrotar a equipe grega do AEK. Santos 5, AEK 1. Um abração, Alvinegro da Vila. Muito obrigado, Alvinegro da Vila. Páginas de glória para o futebol canarinho bicampeão do mundo. Ele escreve no torneio de Nova York. Vem de terminar a peleja Santos e AEK da Grécia. Santos 5, campeão da Grécia 1. Linda bola para Santos ao ataque. Lima. Percebam a quase impraticabilidade do terreno. Grande bola. Vamos lá, Toninho. Vamos lá. Acabei. Eusébio. O Benfica buscando o ataque desesperadamente ao início da segunda etapa. Graça abriu.
Lima custodiando a saída pela linha de fundo. Quem cobrou foi Jacinto. Pelé. Show de bola do rei. Mauri no seu lugar. Coluna. A Mauri no lugar de Dorval. Primeira substituição da tarde. Torres abriu, cortou o Berdan. Rebote de Cazem. Cazem a Raul. Abriu, tá bem, cortando Edu. Olha a carga para a penetração, Pelé, Edu, que bola! Que golaço! Vejam, senhores, o público em vários campos para abraçar. Olha, fotógrafo, fotografando o jogo do Santinho. Que gol! Gol de Edu, 3-0 no placar. Golaços de Edu no segundo tempo, viram? Que pelinho, viu? Ah, eu tenho que tomar o meu pisano comemorando esse golaço de Edu. Olha aí, cortou bem. Abrindo. Toninho. Vai, Amaury, vai, acredita nela. Cortou Cruz. Em lateral para o Alvinegro da Vila. Rede Excelsior de televisão numa oferta de Cinzano. Cinzano e Vodka Smirnoff. Resultado, um estouro de aperitivo. Olha aí o lance. Pelé domina, gira, chama de um pé para outro. Que gol! Que gol de Pelé! Monumento do futebol erguido em Nova York. E não é pra menos, aí está. O povo invade o campo para abraçar. Aquele que é rei mesmo. É rei de verdade. É o maior craque de futebol do mundo. Deus está de pé pelo espetáculo que meus olhos acabaram de ver. Que gol!
A jornada santista é, portanto, exuberante diante de um adversário dono de todas as suas indiscutíveis qualidades. Santos 4, Sport Lisboa e Benfica 0. É o placar em Nova York. Aí vai. Toninho. Boa. Cá vem. Tranquilo atrás. Costa Pereira à frente. Graça. Aliás, na carta recebida do nosso amigo, Sr. Samuel Ratinoff, tomou todas as providências sobre este magnífico espetáculo. Ele pede a dizer à gente do Santos que tudo transcorre bem. O senhor Nicolau Moran, presidente da delegação, também nos mandou o recado que os jogadores estão muito bem, graças a Deus. Estão mesmo, né? Os senhores viram hoje, ganharam o torneio de Nova York, derrotando por 5-1 o AEK da Grécia. O Verdun, quando aparecia a cabeça perigosa do estupendo Eusébio. Rede Excelsior de televisão, com Cinzano, o melhor, o mais gostoso vermute do mundo. Exibindo um passeio em Nova York. Santos 4, Benfica 0. Não vai aqui neste título qualquer menosprezo ao bravo 11 do Benfica. Dono de uma exibição também de primeiríssima água, valorizando espetacularmente a jornada do Alvinegro da Vila. Aí está Zito, Pelé, para a Mauri, Pelé, fechando, Toninho, mirou, na hora H, apareceu o calço do Raul. Canal 2, Excelsior, Rio de Janeiro. Canal 12, Gaúcha, Porto Alegre. Canal 2, Jornal do Comércio do Recife. Canal 12, Paranaense, Curitiba. Canal 8, Triângulo de Uberlândia. Canal Meia Dúzia, TV Morena, de Campo Grande. Falamos para São Luís do Maranhão. TV Excelsior, Canal 9 de São Paulo. Apresentando Santos versus Benfica, diretamente de Nova York, no estádio da Ilha de Randall. Pelé, aparecendo para cortar, Raul. Ele no segundo tempo entrou com a jaqueta 13. E a Uca, que entrou no lugar dele. Augusto foi dominado, bola aberta à esquerda. Lima suspende. Corta o Portuno e a Uca. E a Uca, deixando para Eusébio, de longe. Os senhores percebam também que o Benfica então passou a adotar um sistema de ataque, pelo menos no que diga respeito, uma nova maneira, no que diga respeito aos arremates. Se apercebendo seus jogadores que procurando assim colher surpresas de uma apitou foi pênalti. Ele deu jogo perigoso. É o senhor Gringa. Pelé no peito de Raul. Pelé recuperou. Carlos Alberto Amauri. Amauri fugindo bem. Pelé. Estou muito bem, Jacinto, mandando escanteio. Escanteio contra a representação do Benfica de Lisboa. Santos 4, Benfica 0. É o placar em Nova York. Um detalhe curioso. A torcida invadiu mesmo. Agora ela está sobre, quase que sobre as linhas demarcatórias do campo. Zito. Beleza, né? Futebol brasileiro bem jogado é uma coisa sincera, honestamente falando.
sentava o Rush. Raul abriu. Boa bola. Olha lá. Grande lance. Boa presença de Cavém. Muito boa exibição do lateral direito português. E ele carrega o Benfica ao ataque. E a Uke é lançado. Barragem de corpo do garotão. Não, foi o Orlan. Linha de fundo bola. Carlos Alberto. Olha, para. Entrega para o Berdan. Orlando. Bola longa. Na lateral das arquibancadas. Graça. Eusébio. Graça. Eusébio. Graça. Oberdan. No rebote, Cavém. Iauca. Corte de Lima, Iauca. Cruzando, Oberdan no corte, Simões. Deixando para Cruz. Simões. Oberdan, muito bem. Pelé. Que beleza. Vai, craque café. Raul. Opa. Isso aí foi pênalti. E ali foi. O não foi na grande, isso aí. A Mauri. Eusébio, Santos e Benfica pela rede Excelsior de televisão. O senhor ficará sempre muito bem com seus amigos, oferecendo-lhes Cinzano, o melhor, o mais gostoso vermute do mundo. Vermute Cinzano. Edu tenta o arranque. Apareceu para cortar, aliviando. Cavém. Falta do Cavém no Pelé. Não sei por que o Cavém veio com a camisa 12, né, Pet? Não houve a ordem do árbitro para a cobrança do falta. O árbitro foi primeiro observar o jogador faltoso, que reclamara, inclusive, da marcação do árbitro, o senhor Bringa. Que vai ser cobrada para valer. Mas vale sempre a qualidade inigualável de Cinzano. O melhor, o mais gostoso vermute do mundo. Vermute Cinzano. Bola com Jacinto, aberto pela lateral direita. Tentou na direção do Eusébio, mas lateral bola. Campeão é sempre campeão. Cinzano é líder absoluto. Pela Cinzano. O vermute mais famoso do mundo, vermute Cinzano. E tem mais. Daqui a pouco, os senhores estarão vendo com a narração do nosso prezado companheiro Nelson Spinelli, Corinthians e Portuguesa de Espanha. A Mauri recolheu, progrediu, virou. Apareceu para cortar. Ainda o Graça atrasou. Bola com o Cruz. Eusébio recolheu o passe de Iauca. Progrediu. Abriu. Iauca cruzou.
Oberdan. Linha de fundo, bola corner. Vai Simões para a cobrança. Orlando no corte. Rebote do Vitano. Graça entrega para a Cruz. Lateral canhoto avança. Grande bola. Sai Gilmar. Espalmou e foi para a defesa. Cinzano é o único vermute preparado com vinhos de uvas viníferas. É um aperitivo agradável, estimulante. Cinzano é o melhor, o mais gostoso vermute do mundo. Vermute Cinzano. Rede Excelsior de televisão. Santos e Benfica, 4-0 para o Alvinegro da Vila. É o placar na ilha de Randall, em Nova York. Zito persegue, lutou com Iauca, levou a melhor, deu a Oberdan, encostou. Saiu Mengaldi no campo, entrando Joel. Joel no lugar de Mengaldi, na equipe alvinegra da Vila. Fez bem, Lula. Descanse o Mengaldi. Que a exibição dele foi alguma coisa de sensacional. Santos ao ataque. Boa interceptação. Olha a plateia, grande. Na ilha de Randall. Santos ainda com a bola. Orlando tranquilo. Lima, Orlando. Joel. Carlos Alberto. Amauri. Rede Excelsior de televisão. Carlos Alberto. Há um professor chamado José Eli de Miranda. Amauri. Carlos Alberto. Amauri. Grrrr!